O programa a seguir é livre para todos os públicos. Quem não gosta de uma boa conversa? Você acompanha agora o Resenha RBJ, um quadro divertido com muita conversa e música boa. No ar, Resenha RBJ. Resenha RBJ. Me amava dentro de uma banheira, num quarto de estrada. Saudade batia, nosso tesão topava, mas foi só eu colocar sentimento na parada, que ela vazou na braquiara. A tara dela era só fazer, eu fui falar que amava. Começamos bem mais um Resenha RBJ. Boa noite, Deise. Boa noite, pessoal que está acompanhando a gente em casa pelas rádios do Grupo RBJ, Rádio Onda Sul de Francisco Beltrão, Extra de Chopinzinho e também RDA de Santa Isabel do Oeste. E aí, Deise, tudo certo? Boa noite, minha amiga. Boa noite, Jô. Boa noite para você que já está aterrissando aqui no nosso podcast de toda terça-feira com vocês. Sempre na Central Técnica, ele, João Antônio Franz, direção-geral de Padre Valdecir Bressani, eu, Deise Bach e Jô Carneiro, estamos aqui para mais um podcast, recebendo o artista de hoje, patobranquense, Pato Branco em peso no Resenha. Obrigado pela confiança de vocês e por aceitarem o meu convite hoje, o William de Lima. Seja bem-vindo. Obrigado, boa noite, gente. Obrigado. Prazer estar aqui no programa de vocês. É isso aí, show de bola. A gente que agradece você por estar conosco. E para você que está chegando também, compartilha a nossa live aí. Você que está no Facebook, compartilha a live para que outras pessoas também conheçam o talento do William. E a gente quer já abrir aí perguntando um pouco sobre você, sobre a tua história, tua trajetória. Eu não te conhecia, mas vi lá no teu Instagram que é bem movimentado. Tem muito conteúdo, né, Jô? Tem muita música lá, né? Foi o que chamou a atenção um pouco, né? Quando eu vi lá o teu perfil, encaminhei pra Deise. Falei, olha, Deise, acho que você gosta de sertanejo. A Deise gosta de sertanejo. Eu gosto de sertanejo. E gosto de modão. Na você veia. Perguntou, antes da gente abrindo aqui, modão ou modinha? Modão, né? Modão. É que hoje em dia tem que atender todo mundo, né? Não tem, mas se fosse por mim, só modão. É. E essa tua vertente com o sertanejo é desde o começo da tua trajetória com a música? É, desde criança, assim, eu vinha escutando sempre... Na verdade, bandinha, assim, né? Bastante bandinha, gauchão, assim, modão, sertanejo, assim. Zé de Camargo, Luciano, Eduardo Costa. E daí, só que eu nunca fui pra música quando eu era criança. Só gostava e ficou por isso, né? Era jogar futebol na época. E daí, um dia eu fui pra praia, como passear, final de ano e tal. E eu peguei meu violãozinho e nem mal sabia tocar, só tocando. E muitas pessoas passavam lá na praia e falavam, ó, cara, você canta bem, por que você não investe e tal, né? E daí, beleza, ia chegando a galera cantando e tal. Daí eu voltei com aquilo da praia na cabeça, sabe? Falei, cara, quer saber? Eu vou cantar. Só por diversão, assim, e brotou a ideia. Por diversão, daí... Isso foi em 2017, acho, aconteceu isso. Uhum. Daí eu voltei, trabalhava numa empresa... Daí eu falei, cara, acho que vou cantar. E falei, fui lá, meu primeiro show, fiz, deu certo. Daí quando deu certo, deu a pandemia. Daí eu falei, que sorte. É, na época, foi assim que, tipo, fiz o primeiro show, pensei que ia dar nada e deu certo. Deu consegui certo. Agenda e tal, foi indo. Daí depois de um tempo, depois de um certo tempo que eu comecei ali, eu fiz uma dupla com um parceiro meu. Hoje ele tá lá em Florianópolis, era o William Jorge o nome da dupla. Ele tá lá por questão de estudos e tal. Ele também de Pato Branco. É, de Pato Branco, aham. A gente se conhecia já do tempo da escola e a gente nunca pensou em fazer uma dupla. Isso depois que a gente saiu do ensino médio e tal. Uhum. E daí ele foi pra Florianópolis por causa da faculdade, que tava a pandemia, ele voltou, né? Uhum. E daí a gente, nesse tempo, focamos a dupla, ficamos 3 anos juntos. E quando ele tava lá estudando, ele também mexeu com a música ou não? Não, só é que contigo. Ele tava aqui, né? Ele veio pra cá na pandemia. Veio pra cá na pandemia, isso. Sim, mas ele já fazia alguma coisa com música lá do período que ele ficou pra lá também ou não? Não. Não? É que a família dele já sempre foi envolvida com música, né? Lá no Pato Branco. Ele é desde criança também. E daí ele voltou e quando voltou à faculdade pra lá, que teve que voltar, daí a gente não conseguiu mais manter a dupla e infelizmente tivemos que entrar num acordo, né? Porque é a casa de logística e era muito longe. Daí tive que seguir solo, né? Uhum.
E você, ele tinha essa raiz ali da música, né? A família toda. Você foi só esse episódio de acompanhar os eventos e gostar da música? Ou tem alguém da sua família que trabalha com isso e que faz isso? Tem. Já meus tios, bastante, desde criança, já tocam, canto, então. Assim, já. Mas eles não cantam profissionalmente, mas a influência, né? Sim. É, porque você vai vendo, né? Criança é assim, criança é exemplo, né? Você vê ali o tio, a tia, o pai, a mãe fazendo, você se inspira e muitas vezes sai dali realmente a vocação, né? Mas então era só nesse social de casa e você decidiu. De casa, Daí eu decidi por causa que plantaram a semente ali, né? Falei, cara, vou cantar. E tem talento, né? Hoje a gente melhorou muito, né? Cada dia aprende. Como é que foi essa caminhada? Daí depois que você decidiu fazer a carreira solo ali, daí foi investir em você e focar em você, aperfeiçoar, estudo. Que daí tinha um porém, na época eu não tocava violão, né? Eu só cantava. Ah, tá. E daí esse foi um baque muito grande, porque quando eu pensei, agora eu já fiz o nome, um exemplo ali com a dupla, só ir agora, né? Já tenho os contatos, só que quando eu me deparei, não foi bem assim, daí não sabia tocar violão, tive que aprender, goela abaixo. Ou eu aprendia ou não cantava, né? Sim. E tão aí, tão até hoje aprendendo, cada dia evoluindo mais, estudando. Mas o que foi mais difícil, assim, do teu ponto de vista, nessa trajetória toda aí? Olha, até hoje um dos pontos mais difíceis é conseguir o reconhecimento, sabe? Valorização, assim, no meio da música. Não é uma área muito fácil, assim, né? Mas acredito que nem vocês falam, sempre tem que estar produzindo conteúdo, sempre tem que estar mostrando trabalho, novidades, sabe? Buscando projetos, que já estou com um aí engatilhado, se Deus quiser, agora esse ano ainda sai, ou comecinho do ano que vem. Opa, exclusiva aí, Resenha RBJ. Spoiler. É. Ô William, e você é natural de Pato Branco? Pato Branco. Sempre? Nascido desde lá. Né? E shows, assim, essa região você vai para todo lugar? É a região aqui do sudoeste, é onde chama, estamos indo. Ah, que bacana. E o teu forte hoje é barzinho, é show? O que é que você mais faz hoje? Assim? Hoje eu tô fazendo mais barzinho, sabe? Mas o objetivo é... É viver da música e fazer grandes shows. Viver da música e tocar em casas de shows e tudo mais aí, né? Baladas. Vamos tocar uma que você faz no barzinho quando... Quando tu começou? Quando eu comecei? Ou quando tava com a dupla... Essa aqui, ó. O que era sucesso naqueles anos ali? Zé de Camargo e Luciano. O povo pede bastante isso aqui, ó. Difícil demais te amar assim. Minha timidez tem que ter um fim. Preciso perder o medo de falar. Pra não te perder, vou me declarar. Morro de saudade quando você some. Dá uma vontade de gritar seu nome. Quase uma loucura, uma obsessão. Pra me sentir feliz só tem uma saída: fazer você ficar de vez na minha vida, perto dos seus olhos e do coração. Eu te amo, eu preciso te dizer. Todo dia, toda noite, o meu sonho é você. Eu te amo, é paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo e quero ter você pra mim. Dou a vida por um beijo só pra ter você pra mim. Uhul! Essa é clássica, né? Essa não dá pra faltar nos barzinhos. E é bom realmente. Demais. Essa e você não cantar, até... apanha, né? Até criou uma outra roupagem, mais animadinha, né? Maneirinha. Você vai dando o teu estilo nas músicas, assim, você faz arranjos novos pra elas nas tuas apresentações? Tipo essas músicas assim, mais lentinhas, que é mais apaixonadas, geralmente eu começo
mais de boa, assim, depois eu entro numa vaneirinha que dá a galera. Depende do ambiente também, né? Sim, é. Ah, que bacana. Varia muito do público. Uhum. Vai adequando. E o William de Lima é o teu nome? É teu meu nome, mesmo. A gente sempre pergunta, né, Deise? Porque é que tem gente que muda, muda o nome, né? Uhum. Inclusive, teve uma dupla que veio de Pato Branco também, que o nome era diferente, né? Sim, eles adequaram pra, pra ficar harmônico, né? No caso de dupla. É, eu até pensei, né? Na época, era muita... Porque meu nome é William Adriano Sozinho de Lima. É uma bíblia. O meu, então, da, nem vou falar. Daí eu pensei, cara, Adriano não combina comigo, pra minha casa. Daí eu pensei William Sozinho e falei, ah, mas não. Daí eu pensei William Lima, mas já tinha vários com esse nome Lima. Falei, vou ter que fazer alguma coisa diferente. Deu só De Lima. Né? É. Mas a gente também nem pode reclamar, né? Que a gente tem nome grande, mas temos nomes bons, né? Tanto que você manteve o teu nome mesmo. Agora, antigamente, né? Os próprios Zezé de Camargo, o Chitão de Choró, que colocaram esses nomes que já ainda são estranhos, mas os nomes deles de verdade, que eu nem sei como, são uns caos, né? Chitãozinho. José e Durval. José e Durval, isso aí, ó, Bento dando socorro. Olha, eram uns nomes esquisitos, né? Não casavam. Que hoje nem, né? Apresentar uma duplo com esse nome aí. Cancelado, né? Cancelado. O próprio Hugo Guilherme, né? Ou Hugo. Sim. Espartaco, é. Nome do Hugo. É, olha que nome diferente. Mas né? Ele tentou, né? Ele tentou com o nome, daí não deu certo. É, ele até fez carreira solo e tudo. Investiu muito, aquele cara investiu muito mesmo. E não estourou. Não. Você vê como é que as depois coisas... ele tentou, né? Com a dupla ali do Hugo Pena, né? Aham. Uhum. E daí foi onde ele ficou Hugo, né? Ficou Hugo. E aí juntou com o Matheus, que é Guilherme. Que é o Guilherme. Então... E, Deus... e agora estão no top, é. Né? Realmente. Estão em alta. Estão em alta, estão fazendo um caminho, um né? sucesso. É um caminho árduo, que nem chamam, né? Tem que aguentar o processo pra chegar lá, porque... É, ó. William, hoje você vive só da música? Ou tem outro trabalho paralelo? Eu tenho outro trabalho, terceirizo para entrega, sabe? Uhum. Terceirizo entrega numa empresa lá. E à noite, música, né? Mas o meu objetivo é me organizar para viver só da música. Porque se não focar 100% no que você ama, você nunca é bom o suficiente Sim. nisso. Então, esse é meu objetivo, conseguir me organizar para focar só na música. E como que é a tua rede de apoio aí, está acompanhada, que é a patroa, mas como que é assim o incentivo por parte da tua companheira, dos familiares e dos amigos também, que eu acho que isso é muito importante, né? É, hoje tem o apoio das pessoas próximas mesmo, família, a Wani também, minha namorada, tanto a família dela também me apoia muito, minha família, né, pai, mãe, irmã, enfim, é mais assim que a gente... Pode sempre, ser. É o pilar, né? Sempre te incentivaram aí, não, vai mesmo que vai dar certo. Sim, sim. Que bacana, isso é importante, né? E tipo, eu tinha meu falecido padrasto, né? Que ele que me deu esse violão aqui de presente, antes dele acabar falecendo. E daí ele falou pra mim assim, nunca desista da música. Esse é um presente do Gilberto, não é? O Gilberto é do Gilberto. E isso aqui é pra você sempre lembrar de mim e não desistir. Ai, que motivação, que, né? Que lembrança boa, né? Como é bom ter pessoas que nos incentivam a viver o nosso sonho, né? Uhum. A viver do que a gente gosta de verdade. Isso é muito bom. Aquilo que faz o olho brilhar, o coração bater forte, né? É. O friozinho na barriga. Você sente frio na barriga quando você sobe pra se apresentar sempre? Olha, quando tá bastante cheio assim, que a gente sempre fica com aquela sensação assim, né? Fala, será que esse povo vai gostar ou não vai? Mas depois que toca a terceira ali, vai embora, né? Eu falo, não, e o sertanejo, ele tem esse poder, né, de, não só o sertanejo, acho que todas as músicas, né, a música em si, por isso que a gente tem esse programa, esse podcast de musical, porque a gente sabe que a música faz diferença na vida da gente, né, as histórias que ela conta, as histórias que encaixam com as nossas histórias, que nos identificamos, isso é vida, né, música é vida. Acho que todo mundo tem uma música para algum momento da vida, né? Não, se você conversar com alguém, dificilmente alguém não vai saber uma música. Pelo menos uma. Ah, uma sabe, né? Mas a música geralmente toca muitas pessoas, né? Tantos vários, tem vários estilos, né? Cada um tem a sua preferência, mas ela geralmente tem músicas que fazem parte da história de muita gente, né? E esse é o objetivo da gente trazer a música pra isso, né? Quem sabe acertar uma música aqui. Exatamente. E aí depois vai embora, vai né? embora. Depois da primeira. E tem algum artista que você se espelha hoje, assim, que você tem como referência pra você na tua... Tem pessoas que falam assim, ah, não, eu tenho um artista que é referência pra mim na minha vida pessoal e outro na minha vida profissional, por exemplo. Tem algum que você se inspira, assim?
Olha, eu gosto muito do Gustavo Lima, né? Antes que alguém fale, mas... Embaixador. Todo mundo fala, mas é só o Gustavo. Não, mas tipo, não só ele, Zé de Camargo Luciano, Eduardo Costa, o Guilherme também, Fernando Sorocaba, ixi, eu gosto meio que de tudo, assim, sabe? Mas que a história que mais me comove é do Gustavo Lima. É que o Brasil todo, acho que assistiu muito de perto toda essa trajetória dele, e isso inspirou muitos artistas. Eu, particularmente, de todos que passaram aqui pelo Resenha, né, Jô? A grande maioria cita ele também como referência. Então, eu acho que é por isso, né? Por ele ter escancarado e mostrado muito toda a história dele, a origem dele. Não que os outros não fizeram isso, mas eu acho que o momento também era muito mais propício, porque a internet nos permitiu isso também, de estar mais próximo dos artistas, daquelas pessoas que a gente admira. E ele tem uma história de superação e da música, né? Então eu acho que e hoje isso. Hoje ele é um dos artistas mais completos do mercado, né? Não só em questão financeira, mas também como músico, né? Então, tipo, hoje em dia tem um cantor que... fez a história que ele fez, né? No meio da música, não é... Ele é diferenciado, é, né? É diferenciado. Não tenho o que falar. Você tem alguma dele, assim, que você toca no teu show? Do Gustavo Lima? Vamos puxar essa aqui, ó. Deixei uma gaveta encerrada pra guardar seus esquecidos. Quando você vai lá em casa, ou fico ouvindo seus áudios antigos de uma hora atrás, ou boca que me traz paz. E tá na hora de me apresentar pra sua família, ou vai ficar me escondendo na sua galeria. Eu não tô aqui pra te impressionar, mas é impressionante, cê fez eu amar. Eu era um mala dos porta-malas, disparador de alarmes, abridor de lata, valia nada, sapato usado na minha boca mudou esse cara. Eu era um mala dos porta-malas, disparador de alarme, abridor de lata, valia nada, sapato usado na minha boca mudou esse cara. Menos um maluco na noitada. É boa. E as letras dele também são top, né? Pancada, que nem pancada, bebê. E o que mais que eu ia perguntar? Agora eu esqueci, João, me ajuda. que eu tinha uma pergunta. Deixa eu primeiro mandar um boa noite aqui pra nossa audiência. Quero mandar um grande abraço pro Antônio Langer, que está com a gente. Ele mandou uma mensagem assim, ó. Boa noite, gosto muito desse programa e esse guri é muito bom. Parabéns. Obrigado. Antônio, obrigada, tá, pelo seu carinho, por estar sempre aí com a gente, acompanhando também o nosso trabalho, nosso programa, nosso Resenha RBJ. William, muitos dos artistas que vêm aqui, eles pensam na questão da composição, né? Eles compõem algumas músicas. Você já pensou, tem alguma composição sua, algo escrito eu, já? Eu tenho uma composição minha, que essa aqui eu deixei meio arquivada, né? Que era do tempo da... Ainda tenho projetos futuros de fazer um DVD e puxar ela de novo pra esse Sim. DVD, né? Mas agora, a música que eu tô fazendo agora, que se Deus quiser vai sair final do ano... Amém. Eu tenho muita esperança aí que vai abrir novas portas pra mim, sabe? Uhum. Não digo, pode ser ficar famoso, a gente sempre pensa isso, né? Sim. Mas acredito que mais por oportunidades mesmo, Sim. assim. Você pode dar um spoiler pra gente? Pode ser só o refrãozinho, que ainda ela tá no forno. Pode. Ai, gente, olha aí, ó, exclusivo aqui com a gente. Pera aí. Só ajeitar aqui. É ao vivo, isso aí. O nome da moda é Pedra no Sapato. Olha só. Composição uns parceiros meus lá de Chapecó, lá. E Santa vou Catarina. Regravar na minha voz. E assim, ó. Eu sou a pedra do sapato da sua relação. Sou sempre o motivo da discórdia. Sou a pulguinha atrás da orelha que vive falando volta, volta, volta. Eu sou a pedra do sapato da sua relação. Sou sempre o motivo da discórdia. Sou a pulguinha atrás da orelha que vive falando volta, volta, volta. E
tem nossa. Som de hit, né? Eita, a gente nós. Pega fácil, né? Sim. Já tava, parece que vai, começa a palavra, a gente já vai. Tá indo. Em produção, tá ficando, ficando linda. Nossa, muito bom, parabéns. Com certeza. Com certeza, vai pegar. Ô, oh, manda pra Rádio Onda Sul, né? É. Oh, certeza. Para as rádios do grupo RBJ, é. Onda Sul, Extra, de Chopinzinho, RDA, de Santa Isabel eu do mando Oeste. Aqui, vocês despacham. A gente, e a gente distribui pras rádios do grupo, ó, deixar pra gente. Nossa, que legal, a gente deseja muito que você... Que história essa música, de fato, pra abrir portas aí pra você. Porque realmente, né, como você disse, você tem uma segunda fonte de renda. Mas você ama a música, quer viver da música. Mas pra e que isso aconteça, as portas precisam se abrir. As pessoas precisam oportunizar isso pra você também, né? Então, alô, empresários de toda a região aí. Olha o talento de William. Chama ele. Você toca no barzinho, que mais que a Jô pediu antes? Você faz eventos corporativos também? Faço, de tudo um pouco. O que vim, nós vai. Até tem uma história, se eu contar pra vocês, ela tá de prova. Conta. Aqui, ó. Essa, aqui é, essa é de dar risada. Eu fui chamado pra um evento de festa junina de escola, né? Falei, ah, de boa, né, fichinha? Cheguei lá no evento, daí ela falou se eu conhecia alguém que indicava o som, né? Indiquei o som de um cara lá. Tá, né? Beleza. O cara fez o metade do preço, começou tudo aí, né? E eu já ajustando, né? Gente boa, né? E ainda minha tia lá de Cleveland, ela trabalhava nessa escola, então você imagine, né? A responsabilidade pra mim. Cheguei na escola, lá, um CTG, fizeram um CTG o evento, chamei um gaiteiro de Chopinzinho, o cara foi lá tocar junto comigo, montamos tudo, o cara foi lá, montou o som. Antes mesmo de eu chegar, tinha dado pifou o som, ele deixou. E eu cheguei e não funcionava o som, só funcionava as lines em cima. Meu Deus. Falei, e ele vazou dali. Vazou. Meu Deus. Eu falei, minha que nossa. Desespero. E agora? Pense. Mas olha, por baixo tinha umas 200 crianças, né? Nossa. Nem mais fora os pais. Pais, família. Tava cheio, que lá bufava. E eu falei, sim, e agora? Festa né? De escola normalmente falei, é assim. Falei, vou me virar com o que eu tenho, né? Daí arrumei aquele som, ficou uma porcaria, pareceu umas abelhas. E daí a galera pegou e ela só ia divulgando, tipo, os aluninhos, enfim, lá, sabe? Tudo aquela coisa de festa junina. E o pior não era só isso. Meu Deus. Que ainda eu nem tinha cantado, né? E eu já tava querendo ir embora dela. Desestrutura, né? Imagina. De repente, eles me falam assim, vamos leiloar um porco, né? Daí eu falei, ah, vamos só falar, né? No negócio da festa junina. Cara, eles trouxeram o porco no palco. Meu Deus. E o porco, você já sabe o que ele fez naquele palco. Meu Deus! Lavou aquele palco, assim, meu sabe, né? Não vou nem citar aqui. Gente do céu, não dá pra aguentar o cheiro. E daí, acontece. E daí o pior não foi isso. O pior é que ele pegou o meu microfone e o porco gritava ele. Vamos leiloar o porco e colocar o microfone na boca do porco. Ah, meu Deus! Não acredito. Como é que ia cantar depois? Cara... Aquilo lá, não, assim, filme. Eu pulava dessa altura dos nervos, daí eu falei assim, meu Deus, eu quero ir embora. Daí as crianças puxavam a mesa de som, jogavam papel, latinhas, penduravam nas caixas, falei, eu não sei mais o que eu faço. Nunca mais foi. Resumindo, fui tocar o show, de tão nervoso que eu tava, que eu nem sabia mais o que eu tava fazendo. Nunca mais toco festa junina. Que era pra ser de boa. Não, festa junina de escola, me desculpa, não toco mais. O resto pode chamar. Diz que esse ano iam leiloar uma vaca. Meu Deus. Fiquei sabendo. Mas depois do porco, não dá. Boa essa. Eu acho que essa foi uma das histórias mais icônicas. Não, e ela tá aqui de prova, né? Que ela sofreu junto. Mas no começo parece que acontecem umas coisas assim, né? Não tem um artista que não passou assim por algum perrengue, alguma coisa no início. É. Ah, isso é comum até hoje, né? Não é fácil. Deus ali. Então, vamos mais uma música antes da gente ir pro nosso intervalo? Lembrando que o pessoal pode participar pelo WhatsApp isso. Também. Pode pedir música aqui pro William. 2601-0500. Pode chegar. Vamos cantar essa aqui, ó. Vamos relembrar o Pena e Gabriel. Opa, adoro. O que será que está acontecendo?
eu não consigo te entender. Talvez você esteja me aprontando, eu aqui me acabando de saudades de você. O que será que deu seu telefone? Se eu ligo pra você, você nem liga. Se não me atende, então me desespero. Será que a mulher que eu quero não passa de uma bandida? Simbora, pessoal de casa, assim, ó. Não, não pode ser. Não posso acreditar que era tudo mentira. O que me diz o seu olhar? Não, não pode ser. Estou de cabeça tonta. Não passa de amor um jogo de faz de conta. De faz de conta. Boa noite pro Roberto Carlos Picoloto, aqui de Francisco Beltrão. Boa noite, Roberto. Boa noite também pro Luciano Tremba, lá de Realeza, ouvindo essas modas. Coisa linda. Quem mais? Sumiu meu comentário aqui. Depois eu trago mais. A gente vai para um breve intervalo comercial. Depois tem o quê? Depois tem dose dupla daí, William. Se prepara que daí vai tocar duas ao vivo. Boa. Vamos que vamos. Tá certo. Até daqui a pouquinho, então é super rápido. A gente só vai tomar uma aguinha e já volta. Aqui, uma boa história sempre está garantida. Resenha RBJ. RBJ. Confira agora, Toque Esportivo. Toque Esportivo. As informações do esporte no seu rádio. E a seleção de San Marino fez história mais uma vez no mundo do futebol. Ontem, segunda-feira, a equipe venceu o Liechtenstein fora de casa por 3-1 pela sexta rodada da Liga D da Nations League e confirmou acesso à Liga C. Em setembro, San Marino voltou a vencer uma partida após 20 anos e superou a mesma Liechtenstein, mas em casa, por 1-0. 2 meses depois, a seleção conseguiu a primeira vitória como visitante na história e ainda subiu de divisão no torneio europeu. San Marino é considerada a pior seleção do mundo. Com as informações do esporte, Wilson Júnior. Toque Esportivo. Toque Esportivo. As informações do esporte no seu rádio. Toque Esportivo. Oferecimento. Lojas Colombo. Tudo que a vida tem de melhor. Missão Colombo, impossível não fechar negócio. Ofertas em até 24 vezes sem entrada. Lavadora Brastemp 13 quilos por R$ 149,90 mensais. Refrigerador Consul 334 litros por R$ 169,90 por mês. Smart TV 32 polegadas por mensais de R$ 79,90. Conjunto Box Casal por R$ 99,90 mensais. Samsung Galaxy A05 por R$ 59,90 por mês. Fritadeira na parcelinha de R$ 32,90 mensais. Corre pra Lojas Colombo, tudo que a vida tem de melhor. Caseira de dar água na boca. Um cardápio diversificado e à la carte de segunda a sábado. Você encontra na Panificadora Liciane. Pães e salgados sem glúten sob encomenda. E atende ainda pedidos de coffee break, tortas para aniversário e eventos. Você também pode fazer a sua encomenda para a ceia de Natal. Panificadora Liciane. No Alto da Júri Centro. Whats 999176958. Aquele gostinho, aquele cheirinho. Da carne, o leite e o pão, pra toda a família, pra casa todinha, a certeza de comprar no melhor da região. Tudo que preciso eu já sei onde está, preço baixo todo dia, economia e alegria, é no Mano Manfroy, é no Mano Manfroy.
Rodar, viajar, conectar você ao seu próximo destino. Já pensou como um pneu pode influenciar suas escolhas? Osnir Pneus e Auto Center apresenta a melhor e mais segura tecnologia. Lembre-se, revenda exclusiva Continental. A marca alemã é Osnir Pneus e Auto Center. Eleve o nível de qualidade na sua rodagem. Use Continental. Osnir Pneus e Auto Center. Um nome que você conhece e confia. Na Júlio Assis, próximo à Unipar. Trânsito seguro. Eu faço a diferença. Hora certa, Onda Sul FM. 8h31. Oferecimento. Super Ótica São José. Excelência em saúde visual. Se você está com a receita para fazer seu óculos, pode comparar. Na Super Ótica São José é mais barato. Venha conferir nossos preços e nossa qualidade. Compre em até 10 vezes no cartão. Super Ótica São José, a melhor ótica da região. Na Rua Ponta Grossa, em Francisco Beltrão. Nós temos tanto a te agradecer. Um cliente como você não tem igual. Mais um ano juntos sonhamos. Por isso vem realizar. Vem pra sempre. Pra sua casa. Vem pra sempre. Construção. Vem pra sempre. Boas festas. Vem pra sempre. Realizando todo. Vem pra sempre. Comemorar. Vem pra sempre. Te desejamos boas festas. Onda Sul e a temperatura 24 graus. Oferecimento Decor Colors. Black Friday Decor Colors. Borracha líquida de 899 por 699. Tinta emborrachada de 499,90 por 399,90 ou em até 12 vezes no cartão. Resolva os problemas de umidade, mofo, infiltração e renove a pintura da sua casa ou empresa com mais de 2 mil cores à sua escolha. Decor Colors, União da Vitória, Vila Nova. Aqui, uma boa história sempre está garantida. Resenha RBJ. De volta, minha gente. Boa noite para você que está com a gente, para você que está chegando. Hoje conosco aqui está William de Lima, ele que é lá de Pato Branco. Cantor, tá contando um pouquinho da história dele pra gente, tá tocando moda muito boa por aqui. E agora a gente vai ter o nosso quadro tradicional de todas as terças também, né, Jô? Dose dupla, música ao vivo, né? A gente já gosta do dose dupla em si, e quando é música ao vivo é muito melhor, né? E hoje, o William de Lima com a gente. Fique à vontade. Se bora assim, ó. Queria tanto te dizer que eu já não te amo, que o seu amor em minha vida foi mais um engano. Até quando eu tenho que fingir, se a minha boca morre de vontade dos seus beijos? Queria esquecer você apenas um momento, mas nunca consegui tirar você do pensamento. Quando digo que deixei de te amar, o meu coração me disse que quer e não tem jeito não. Eu sempre fiz de tudo pra me apaixonar, até um dia alguém deixar saudades no meu peito. Agora eu tenho medo. Agora eu tenho medo. Você chegou, me deixou sem saída. Me fez te querer quando eu não mais queria. Você me fez amar quando eu dizia não. E acreditar que no seu coração tinha um grande amor que eu sonhei um dia. Você chegou, me deixou sem sair. E me encontrou quando eu me perdia. Acho que foi Deus que te mandou pra mim, pra recomeçar e me fazer feliz.
por toda a vida. E fala assim, ó. Por Deus tudo acabou. Eu já não aguentava mais viver como eu vivi, sofrer como eu sofri. Foi longe até demais. Sozinho vai ser bem melhor. Pra que remediar o fim? É bem melhor perder. Se nada faz doer, como está doendo em mim. Oh, oh, oh. A ferro e fogo não dá. Com tanta indiferença vendo a vida passar. Tropece, tropece, pedras no meu caminho. Foi só um jogo de azar. Palavras e palavras se perderam no ar. Tão perto dos seus olhos, longe dos seus carinhos. Moda boa demais. Chegou até dar um branco na... Dose dupla. William, bom você demais. Falou antes que aprendeu a tocar violão nesse período. É, tu achou que foi difícil essa questão do violão? Tu aprendeu sozinho? Teve algum professor? Como que foi? Eu comecei naqueles projetos, não sei se existe ainda, o projeto Guerra que tinha na época. Comecei violão lá. Eu aprendi o básico, assim. Mas eu, como era metido, assim, fuçava, aprendi em casa uma... Tipo, pra se virar, assim, tocar as notinhas e tal, mais firme. Só que eu passei por vários professores, né? E agora que eu tô com o Bruno Liana ali, foi onde eu consegui desenvolver mais o violão. Isso faz, nós estamos ali faz um ano, acho, um ano e pouco, assim, que eu consegui. Agora eu tô me virando, tem muito que aprender, né, que nunca termina. Não é fácil, né? É uma faculdade infinita. Gente, eu olho pra isso aí, eu falo assim, nunca saberia fazer isso. É, cada vez, quando você acha que você aprendeu uma coisa, tem mais. Gente, erra também, tem que fazer, né? E é importante também a gente falar isso, né, Jô? Porque as pessoas têm que entender que o artista, ele também tem que estar ali trabalhando e se empenhando e se melhorando. Se dedicando, né? É um foco, tem que ter persistência, porque senão... E você falou ali do professor, a gente estava aqui resenhando nos bastidores também, justamente sobre isso, né? Sobre esse círculo ali, é uma turma que se ajuda muito, né? Você falou sobre o Ronei, seu produtor, ele que também trabalha com a Raquel Teixeira, o teu professor, o Bruno, também trabalha com a Raquel Teixeira. Então, assim, é uma rede de artistas que se auxiliam e que trabalham em conjunto, né? O Bruno, inclusive, vejo ele com vários artistas, né? É. Tem um famoso lá que quando você olha lá, tipo, por exemplo, o Israel e Rodolfo, tem um gaiteiro lá. Você olha, ele tá em todos os DVDs dos famosos. Outro dia eu pensei a mesma coisa do Bruno aqui da nossa região. É meio que universal, né? Ah, ele tá em todas. Ai, meu Deus. Ele tá hoje com o, né? Inclusive no um DVD. Um abraço pra ele, né? Veio aqui já, esteve aqui junto com a Raquel. É um ótimo profissional, um ótimo, né? Mas só daqui uns dias, creio que o Giovanni Bizzolo também está na agenda. Está. E vi o Bruno... Com ele também. Com ele lá e Enéas Marques. Ai, meu Deus, olha aí, ó. O Bruno tá em todas, hein? Tá louco, hein, o Bruno. Mas é legal isso, né? É, a gente, que nem estamos todos no mesmo barco, né? Uhum. Todo mundo tem que se ajudar, né? E hoje o Ronê, ele tá te auxiliando no projeto da música. É, ele tá produzindo a minha música ali. O Bruno te auxilia com as aulas. Com as aulas e também, quando ele pode, ele vai fazer um freelance junto comigo lá, vai junto nos shows. A gente sempre tá meio que se ajudando, né? Igual sempre vocês falaram. Sempre junto, né? E é legal essa parceria entre os artistas, né? Eu acho bem interessante, porque vem acrescentar, né? No teu show, no deles também, com a questão deles. Eu acho isso bacana, sabe? E que às vezes a gente não vê em outras profissões, né? Essa parceria, né? Uhum. E isso não fica só no artista que está começando, naquele que está crescendo. E eu vejo hoje também no mundo dos artistas, começou uma onda de parcerias que, se você analisar todos os DVDs gravados pelos artistas, ou até mesmo, tem sempre uma música com participações, artistas. Uhum. É legal, né?
começou essa onda e eu acho que é positivo. É que não ajuda só a pessoa, também abre oportunidades para os dois, né? Para os dois lados, né? É isso aí. Mandar um alô especial para a turma aqui, ó, de Nova Esperança do Sudoeste. Alô, meu povo de Nova Esperança. Tem muitos amigos lá. Mandar um alô especial para Cíntia Rosing. Eita, moda boa, ela falou, ó. Tô rindo aqui com os perrengues do cantor. A tua história vai ficar gravada aqui, ó. Porque realmente acho que foi uma das mais, assim, que... Mais impactantes. Inusitadas. Ah, essa do porco. Essa do porco foi... Até faz tempo que eu não como carne de porco depois. Eu quero mais saber disso. Vamos tocar mais uma música para nossa audiência. Mas antes disso, eu quero mandar um beijo bem especial para toda a nossa audiência. E um feliz Dia do Homem para todos os homens, né, Jô? Parabéns, inclusive, para o William, para o Bento, que está na produção aqui atrás. Parabéns para todos os homens. Inclusive, Deise, vamos ver o que eles vão preparar no Dia da Mulher, que nem você preparou o presente vamos hoje. Vamos ver. Expectativa. A expectativa cresceu. É, hoje a nossa turma aqui, os nossos colaboradores da Rádio Onda Sul foram presenteados aí com Dia de Beleza, né, Bento? Um Dia de Beleza, eles receberam aí toda uma atenção especial da equipe da Main House, que é uma barbearia que temos aqui em Francisco Beltrão. Os meninos vieram até a rádio para fazer esse atendimento exclusivo aqui para eles. E quem quiser conferir um pouquinho, tá disponível lá no nosso YouTube, no nosso Instagram e também no nosso Facebook. Ficou bem legal, né? Ficou. Foi uma tarde para lá de descontraída. Especial. Vamos lá, então, de moda. Vocês querem uma mais sofrida ou mais animadinha? A gente gosta de sofrer. Sofrida? Eu sou o contrário. Eu gosto de umas mais animadas. Então vou atender, né? Vamos ver. Mas pode atender a Deise. Depois vai ter a minha vez. Quero beber o mel de sua boca, como se fosse uma abelha rainha. Quero escrever na areia sua história junto com a minha. E no acorde doce da guitarra, tocar as notas do meu pensamento, em cada verso traduzir as fibras do meu sentimento, que estou apaixonado. Esse amor é tão grande, que estou apaixonado e só penso em você a todo instante. Que estou apaixonado, estou apaixonado. Que estou apaixonado e só penso em você a todo instante. A Deise é da sofrência, eu nunca vi. Eu sou, gente, eu só gosto. É, acho bom. Eu já gosto mais animada, sabe? Já sou mais. A gente se agita. Complementa, assim. Se você fosse tocar uma animada agora pra Jo, então. O que, que nós vamos? Se tem um povo lá meio seria? Doido da. Vamos lembrar uma aqui, ó. Eu não consigo te esquecer. Meu pensamento só fica em você. A cada dia chego a delirar. Se for um sonho, me deixa acordar. Parece até ser um castigo. A solidão, ela acaba comigo. Não posso mais viver sem essa paixão. Dê outra chance pro meu coração. Vem! Aonde estou que não perco a cabeça? Volta pra mim antes que eu enlouqueça. Aonde estou que vejo o mundo girar? Será que um dia isso vai se acabar? Aonde estou que não perco a cabeça? Volta pra mim antes que eu enlouqueça. Aonde estou que vejo o mundo girar? Será que um dia isso vai se acabar? Acabar não, mundão. Deixa eu mandar um beijo aqui pra nossa audiência. A Nivalda
A Nivalda Parisotto mandou uma mensagem aqui. Boa noite, só na escuta. Que bom que você tá aí na escuta com a gente. Essas modas boas depois de um dia de luta e maravilhoso. Deus abençoe vocês. Amém, lindona. Obrigada pela audiência. É isso aí, Nivalda. Dias de luta, dias de glória. E é a vida. Acabou, fica melhor. Né? Fica aí, o objetivo do resenha é esse. Pé no feriado. É. Exato. Mais um, né? Mais um. Oh, meu Deus, quanto feriado. Ruim que ninguém recebe, né, nos feriados. Eu trabalho igual, então amanhã 6 da tarde ainda começa um pouquinho mais cedo amanhã. E eu 6:30 da manhã estarei aqui, ó, acompanhar a gente aí no Onda News, tá? Muita informação. E um beijo também aqui, ó. A Cíntia Rosengue, que você trouxe agora, ela tá participando ali também, né? Ai, que bom. E ela mandou mensagem, ela falou assim, gostaria de ver Léo e Felipe aí no resenha. Ô, Cíntia, faz o seguinte, pede pra eles entrarem em contato com a gente, tá? Esse ano não temos mais agenda, mas pro ano que vem a gente pode combinar com eles, sim. Pede pra eles entrarem em contato, 26010500, chama a gente aí, que com certeza vai ser um prazer receber eles aqui também, tá? Então, um beijo aí pra nossa audiência participando. Ao Claudir da Cruz também, parabéns pelo programa. Obrigada. William, nesse período que você tá com a música, o que você acha que é mais difícil, assim, nesse lidar com a música? Ixi, deixa eu pegar ali. Mas qual que é a parte mais difícil? Olha, a música, assim, é em si, ela tem que ter um investimento muito alto, sabe? Não só para você hoje produzir um conteúdo, até mesmo o conteúdo do Instagram hoje já é um custo, né, querendo ou não. É, mas para ter os equipamentos é um custo muito alto, para o retorno muito baixo. Sim. Então a valorização, assim, eu acredito bastante a valorização do músico, hoje, né? Tipo, questão dos contratantes, sabe? É bem complicado, assim. Mas eu acredito que seja até conseguir, né? Engrenar. Mas assim, William, você hoje, a tua carreira, ela é gerida por ti mesmo. Então, o pessoal de casa tá ouvindo aqui, tá vendo você. É, pra contatar o show do William, entra em contato direto contigo? É, direto lá no meu Instagram, daí tem meu número de telefone lá e tudo mais, ou até mesmo no Instagram, arroba William de Lima Cantor. O Bento vai colocar ali pra gente na tela, é arroba William de Lima Cantor. Isso, tudo isso? Junto. E o teu contato? O contato é 46999885101. E aí, você sempre. O pessoal entra em contato com você, agenda o show, você vai. Você já fez, chegou a fazer visitas, assim. Tem gente que vai realmente, né, apresentar o portfólio, apresentar o trabalho e nos estabelecimentos com os proprietários de casas de shows e tudo mais. Você chegou a fazer isso já ou não? Geralmente, assim, para mostrar o trabalho, ter uma oportunidade, assim, eu vou quando eu tenho alguém conhecido que canta lá, né? Então, tipo, dá uma oportunidade para mim, que geralmente chamam a gente, né? A gente vai lá e canta e tudo dá certo, chamam, ou quem sabe eu pego contato e chamo, entendeu? É assim que vocês vão. E indicação também, indicação, né? Também. Dos amigos, e o Instagram hoje, né? Que hoje a internet uma das maiores, né? Tem que estar toda hora impulsionando lá, não pode deixar tá faltando, porque tem sempre alguém de ouvir, né? E como já destacado aqui, mas eu quero enfatizar até pro pessoal que tá chegando agora com a gente, você atende toda a região, né? Então, quem tá ouvindo aqui, gostou do seu trabalho, pode entrar em contato com casas de shows, tanto de da Beltrão, Pato Branco, Dois Vizinhos, Marmeleiro, Flor da Serra, o que mais, Jô? São Jorge, do Oeste. São Jorge, a Jô de São até Jorge. Como, até estamos querendo entrar bastante aqui em Beltrão, que é ficar mais pertinho também, sim, né? Que tem bastante opção, né? Tem bastante bar aqui. Tem nossa, e tá ampliando, né? Eu vejo particularmente assim. Cada dia a gente descobre um novo, estabelecimento, né? Novo. E querendo ou não, né, gente? Vamos combinar, você que tá acompanhando a gente aqui, todo mundo gosta de música boa. Eu, particularmente, gosto de ir num ambiente onde tem uma musiquinha ao vivo. Ah, não, tem que ter música, né? Faz a diferença. Principalmente música ao vivo. Interage, parece que passa a emoção do artista ali. Fica um ambiente mais agradável, né? Ah, é outros 500, né? E você pode ver que o lugar onde tem música ao vivo sempre tá cheio. Porque todo mundo pensa assim. Todo mundo gosta. Ainda todo mais quando gosta. Tem modão. Tem modão. Exatamente. É verdade. Então fica a dica aí pro pessoal que tá acompanhando. Somente festa junina infantil. Esse não, tá? Não me chame pra festa junina. Esse tá fora do cardápio. Quem chegou depois e quiser saber o porquê, assiste de novo a volta. Live depois. Vamos tocar mais uma, William? Vamos lá, deixa eu pensar aqui uma... Dentro do teu show é só sertanejo. Se alguém sertanejo. Pedir algo fora... Ah, às vezes eu puxo um pagodinho, uma coisa e outra ali. Mas geralmente bandinha também, bastante. Eu puxo. Toca uma bandinha. Banda pra gente. Pode ser? Eu moro aqui,
você mora aí. Estamos tão longe, será, hein? Será que vai dar certo essa distância? É tanta saudade. Você está lá porque foi morar longe da minha cidade, Porto Alegre. Eu te amo, você me ama, a distância não vai impedir. Da minha grana gastei em cartão, ligando toda noite pra ti. O quê? Tudo? Tudo por amor. Porto Alegre é longe, tô pegando um ônibus pra te encontrar. Eu tô indo pra aí, a saudade apertou, até me fez chorar. Porto Alegre é longe, tô pegando um ônibus pra te encontrar. Eu tô indo pra aí, a saudade apertou, até me fez chorar. Bandinha também, né? Não tem, né? Anima, é bom demais. Você já chegou a tocar em baile já com alguma banda? Ainda não. Ainda não? Hoje é que eu não sou não? muito de baile, sabe? Não vou muito em baile. Ah, é? É que não sei dançar direito, mas... Eita, nós aí a gente não, é meio travadão aí não, aí não assim, dá. Né? Já é difícil meio que ter um gingado pra interagir com a galera. Imagina no baile, nem isso. Boa. Você falando interagir ali, a postura... Isso aí também é importante, né? Pro artista tem que ter essa questão de postura. Isso aí também é ensaiado? Olha, eu não improviso, eu me viro, assim. Não tem aquele molejo, mas a gente não fica pra trás, né? Mas geralmente tem que ter essa coisa de ser carismático com as pessoas. Isso eu acho que é a essência do músico. Ele tem que ter o carisma, ele tem que trazer a felicidade pras pessoas ali. Tá interagindo, tá, galera. Independente se a galera tá de boa ou tá pra frente, tem que tá ali, né? E tem muito pedido, assim, o pessoal pede muito ainda. Que nem antigamente, o pessoal mandava no guardanapo, mandava tudo. Tem bastante, ainda? Depende do lugar, assim, mas a galera pede, escreve no guardanapo e manda o garçom entregar lá. Ah, legal. Que legal, isso é bom. Quando o pessoal interage também e pede música, você acaba criando um repertório, né? Então, isso é bem interessante. Verdade. É, não adianta, né? Isso acho que é algo que nunca vai sair, nunca vai sumir, né? Porque o pessoal, como você falou, vai ouvindo, vai entrando na onda, entrando na vibe, vai se inspirando. Ó, nós aqui já pedimos música. Você pediu uma animada, eu pedi uma sofrência. E assim vai, é desse jeito, né? Mas a gente deseja, assim, muito sucesso pra ti, viu, William? Que Deus abençoe os teus projetos, esse primeiro trabalho aí, essa música que você tá trabalhando. Mas não esquece daquela outra, não. Aquela que você falou que tá na outra, assim, eu só não posso cantar aqui, eu não sei se pode, por causa que, né... Ela é meio explícita. Então deixa quieto. Mas depois que a gente encerrar, você conta. Ela é tipo aquelas do Zé Felipe, sabe, assim? Ah, tá. Mas quando você tava com a dupla, então, era um formato diferente as músicas de vocês? Não, era a mesma pegada. Era a mesma pegada. Mesma pegada, modão. Sempre foi bastante modão, assim. Mas aí, na época, como estourou bastante essas músicas do Zé Felipe ali, na época, ah, sabe? Ah, você entrou na vibe. Galera, nós pegamos e eu fiz a composição nessa música, na Tommy Love, legal. No caso. Uhum. Tome lá. Quer o refrãozinho? Canta. Vai, canta. Eu meia-noite bato na sua porta, coração acelera de volta. Sou eu que faz amor gostoso como nunca fez. É meu cheiro que você sente outra vez. Sei lá, tô até achando que tá meio indecente. Você suando a gente só no love quente. Isso tá bagunçando minha mente. Tome love, senta amor. Rebolando sem caô. Tome love, rebolando sem caô. Agora pare e expira, que a noite só vai começar. Com carinha de safada, hoje o pau vai torar. E vem tudo de novo.
Que delícia, muito boa e bem animada, né? Uhum. A gente já foi avisado que nosso tempo encerrou. Passou voando. Passou voando, eu falei que era rápido. Mas, William, eu quero agradecer de coração, tá? Por você ter aceito o convite para estar aqui conosco no Resenha. O povo gostou bastante. Eu que agradeço a oportunidade. Compartilha, gente. Compartilha a live para outras pessoas também poderem acompanhar o trabalho dele. Deus abençoe. Obrigado. Muito, tá? Igualmente para vocês. Obrigado, William, por você ter vindo lá de Pato Branco, lá até Beltrão. Obrigada pela sua participação aqui. Com certeza, vem por aí muito sucesso e a gente deseja isso para você do fundo do coração. Parabéns. Obrigado. Tá? E continue firme e volte sempre. Dia que quiser, já marcar de novo. Oh, vai que tenha mais história aí de... Opa, daí você vai... agora você já sabe, né? Você vai gravando as histórias aí pra você contar pra gente. Williams, a gente vai fechar com uma musiquinha, então, tá? Jô, beijo, amiga, beijo. Até terça que vem. Terça que vem tem de novo. Gente, terça que vem eu volto com Resenha e Jô Soares. De novo? Jô Carneiro! Ah, bom, entendi que era pra mim. Beijo, gente. Beijo, gente. Valeu. Essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos ao rolar ao vento. Pela estrada no seu caminhão. Gravado no peito a sombra de um dragão. Tinha um sonho ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, yo reggae. Saudade vai. Saudade vem te buscar. Saudade vai. Saudade vem te buscar. Obrigado, gente. Você ouviu Resenha RBJ. De volta semana que vem e sempre com uma boa história para se ouvir.